Então é isso aí, espero que tenham gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever aí no canal, comentar o que achou e dar sugestões para novos vídeos. Não esquece também que aqui embaixo tem planos disponíveis para aula via Skype e os cursos online. Um forte abraço e até o próximo vídeo.